França. Rincón jogou bem pro meio, olha a chegada do André Santos, bateu cruzado em cima da zaga, voltou pro André, tirou o goleiro, olha só o Rincón! Gol do Corinthians! Diogo Rincón! Se fizer um gol nessa altura do jogo, coloca realmente o Corinthians no páreo, porque tem quase todo o segundo tempo, está perdendo por 2-0. Torcedor do Corinthians chega perto da televisão, bela defesa no gol! Gol! É do Corinthians no rebote! A bola foi e o goleiro rebateu, não teve jeito. E na cabeça de quem, hein? Diogo Rincón. Sozinho. Rincón botou lá dentro. A cobrança, lá vem ela, no meio da área. Chegou Diogo Rincón, dividiu, chega rasgando, tirando dali a zaga do Goiás. Bola não vai longe, Fabinho tocou. Posição legal, Herrera dominou, veio o goleiro Arley. Olha a sobra, Rincón! Gol! Diogo Rincón! O Atlético Nacional em Medellín. Olha o Diogo, tocou ali pro Dentinho. Passou André Santos, grande bola. Bateu cruzado, olha o Herrera. Toca no zagueiro, voltou! Gol do Corinthians!